the loneliness before I knew what it was. I saw the pills on your table for your unrequited love. Oh, I would be nothing without you holding me up. Now I'm strong enough for both of us. Both of us, both of us, both of us. Olá pessoal, bem-vindos ao nosso primeiro Saudável pelo Mundo. E eu tô aqui nesse calor na Grécia. Vou subir agora lá em cima, na Acrópole. Dica: uma barrinha de proteína e uma água vai fazer toda a diferença, porque olha a escadaria que tá aqui. Daqui a pouco eu mostro pra vocês o que tem aqui dentro. Quase. Mais três horinhas andando, tá em cima. Ufa! Cheguei. Vocês viram, né? Traga água, porque a subida é cruel. Qual o suco de carga glicêmica mais baixo que existe? Limonada. Parei aqui agora pra pedir um suco. Tinha um monte. Strawberry, não sei o que, um monte de frozen. Mas o único sem açúcar era o de limão. Então, bora na limonada. Paradinha estratégica aqui pra comer. Parei num dos restaurantezinhos e com esse calor que faz aqui, eu tava procurando uma coisa mais refrescante. E o que eu achei foi um monte de salada, só que 90% não era proteica. Aí eu achei uma salada que tinha fruta, um monte de folha e frango. Importante que nessas caminhadas a gente não comer muita coisa com carga glicêmica muito alta. Só tem muita gente que tem dor de cabeça. Então o que eu fiz? Peguei uma saladinha e caprichei na proteína. O que a gente pode pedir, se a quantidade de proteína for pequena, a gente pode perguntar quanto vem de frango, quanto vem de salmão, sei lá. A gente pode pedir para dobrar, aí eles cobram um adicional, por exemplo. Aqui me parece que a porção é generosa, então estou esperando para ver. Se chegar e eu perceber que tem pouca proteína, aí eu peço uma proteína adicional. Paid for this? Yes. Tell me where to. Ele tá rindo aqui de mim, que ele falou assim, o que eu tava fazendo com esse... Porque ele viu o microfone aqui e viu a câmera. Aí ele perguntou o que eu tô fazendo. Eu falei, eu tô trabalhando. Ele falou assim, e você é pago pra isso? Eu falei assim, às vezes. Ele falou assim, eu queria esse trabalho. Falei, na verdade, ó, essa foi a salada que eu pedi. Tem uma boa quantidade de frango. Embaixo dessa folharada aqui tem mais um monte de frango. Também vou precisar pedir um adicional. E com isso aqui já passo o resto da tarde bem. Vou contar uma coisa pra vocês. Eu adoro andar de metrô. Toda vez que eu chego numa cidade que tem metrô, a primeira coisa que eu faço é procurar um cartãozinho. Esse aqui é 24 horas, então dá pra andar a cidade inteira de metrô e é o meio mais fácil e rápido de andar. E aí pessoal, tô aqui na confusão no porto de Rafina. Confusão porque tá cheio de gente, mas é uma confusão organizada. Agora eu vou pegar um ferry para ir até Mykonos e parece ser bem simplesinho. Vou atravessar a rua ali agora para comprar um lanchinho só de precaução. Tem umas coisinhas aí na mala, porque me disseram que serve comida lá, mas prefiro não correr o risco, não sei o que tem ali dentro. Então acho que eu vou pegar uma coisa qualquer ali do outro lado da rua. E é isso aí, bora lá, daqui a pouco eu mostro pra vocês o que vai acontecer ali nessa aventura. Delícia, lanche de queijo feta, mais um cafezinho expresso. Tá feito, daqui a pouco eu vou lá misturar minha proteína, que só isso aqui não é suficiente pra mim não.
Babe, it's getting hot, hot. Babe, don't leave the light on. You know we're fire. Don't slow down, I need your body close. Don't leave the light on. You know. E aí, pessoal, olha onde eu tô. Tô dentro do bar aqui do Maiatics, que é o hotel que a gente tá ficando. E eu fui desafiado a fazer um drink pela Gabriela Pugliese. Ela disse que queria um drink saudável. Eu falei pra ela que isso não existe. Então, o que eu tô fazendo? Tô fazendo um drink, vamos colocar assim, menos pior. Porque eu tô usando, não tô usando soda, não vou usar refrigerante, não vou usar xarope de nada. Eu vou fazer um drink sem açúcar e com a melhor combinação possível para que seja tomável, né? Aqui do meu lado, Costas, que vai me ajudar, já espremeu todo o limão aqui pra mim. É, o Costas é daqui da Grécia e é um barman super atencioso aqui com a gente. E na hora que eu falei, já foi separando tudo, já foi juntando os ingredientes aqui. Então, bora lá. O que, que eu vou fazer? Nós vamos usar água com gás, mais limão espremido, mais gin. Que é esse gin? This one? Yes. Esse gin aqui que a gente usou. Is this good? Is good? Então, esse gin aqui que ele falou que é bem bom. E cinnamon. E a canela. Canela em pó. Sugar syrup? Não. Não, just that. Ele estava perguntando se queria colocar um xaropezinho de alguma coisa. Eu falei, não, ele falou, melhor não, né? Bom, então vamos lá. Could I have one glass to mix this one? Yes. This one? Então, ó, primeiro, yes, please. Gelo, ele tá colocando aqui, que eu tô aprendendo aqui, vocês estão entendendo. Bom, ele falou pra mim que primeiro, ele tá me dando uma aula aqui, falando que pra mim, primeiro é pra colocar o gin, depois o limão, depois a água. Can I? Yes, of course. Então, vamos lá. Gin. Gente, é uma ventania aqui que vocês não estão entendendo. Tem que segurar o copo, senão sai voando. Limão. Vamos pôr um pouquinho de canela, depois eu jogo mais. Ah, que demais! E água com gás. Quer, né? Tá pronto! Só que eu queria ter feito um chá, sabe? Se quem tiver em casa, pega a canela, faz um chá com canela, depois coloca na geladeira e depois mistura aqui, que fica bem bom. Would you like to try? Ele falou que vai experimentar, vamos ver se gosta. You have to say perfect. At your language, perfect is? This is... try. Yes. This is better, I think. Yeah. You can say in Portuguese, muito bom. Muito bom? Muito bom! It's pretty good. Yes. You like this? deixa eu ver. Ele tá dizendo aqui que ficou bom. Agora vamos ver se ele tá só me agradando aqui, né? Nossa! Bom demais! Thanks a lot for your help. You're welcome. Ó, então o melhor drink da vida não pode passar de dois. Just two. Two drinks? Yes, yes. Three or four or five. Dois. Dois tá bom demais, né? Então tá aqui nosso drink. But no five and like this. Bom, é isso aí então, turma. Beijo grande pra todo mundo. Hashtag tamo junto sempre. Will say with me. Hashtag. Hashtag. Tamo junto. Tamo junto. Sempre. Tamo junto sempre. Perfect. Hashtag tamo junto sempre. Aê! Don't leave the light on, you know we're fire. Don't slow down, I need your body close. Don't leave the light on, you know we're fire. Feeling the heat between the sheets, you know we won't do better. E aí, pessoal, vou falar você pra vocês aqui. Olha o que veio no nosso café da manhã. Nesse aqui, por exemplo, tem o omelete que eles fazem só com clara. Se eu tivesse na minha casa, eu não jogaria essa gema fora, não. Mas é que eles fazem esse, eles chamam de white omelette, que é o omelete só com a clara, tá vendo? Aqui tem um pãozinho integral com queijo feta, mais castanhas, eles colocam castanha em tudo. Aqui umas frutinhas, melancia, maçã verde, melão, banana, kiwi.
mas eles colocam um pouco a banana, tá vendo? Acho que eles já estão pensando na carga glicêmica aqui do meu café da manhã. De cá tem um iogurte, eles colocaram um pouquinho de mel, me disseram que só um fiozinho, mais castanhas e o iogurte em si, eles perguntaram se eu queria um iogurte com menos porcento, com menos gordura, com 2% de gordura, eu falei que não, que eu queria um iogurte integral mesmo, porque eu não vejo sentido para comer um iogurte, para usar um iogurte sem gordura. Aqui tem um suco de laranja que eu vou usar para solubilizar outras coisas, eu vou colocar um pouquinho de colágeno aqui e um pouquinho de extrato do Opuntia ficus indica, que é um cacto que ajuda na retenção, na diminuição de retenção hídrica. Vocês viram, né? De todas aquelas opções que eu mostrei para vocês, essa para mim era melhor, porque as outras todas tinham muita fonte de carboidrato. Então a que eu achei ideal foi essa aqui. E aqui a gente tem que pedir o que a gente quer. Não dá para escolher e ir lá e escolher na mesa de café da manhã. Essa cesta de pão aqui, eu não como muito não, para falar a verdade para vocês. O que eu vou usar daqui é o café expresso, que eu adoro. Mas esses pães eu não como muito não, porque eu tenho uma tendência muito grande a fazer inchaço quando eu consumo coisas com farinha de trigo. Então eu não como de jeito nenhum, não como mesmo. Até esse outro pãozinho aqui, se comer eu vou comer um pouquinho. Mas por isso que eu vou usar esse extrato que eu falei para vocês do cacto, né, da Opuntia ficus indica. Isso é via farmácia de manipulação, mando fazer um pacotinho e diluo no suco todo dia de manhã, ou na água, em alguma coisa assim, tá bom? Deixa eu comer agora que meu café da manhã já tá esfriando. Beijo grande para todo mundo, hashtag tamo junto sempre. We painted a picture. E aí pessoal, tô aqui de volta no caos, aqui na muvuca do Porto, em Santorini. Teve uma greve ontem aqui, e dos portuários, e tudo parou. Nem o ferry boat saiu, a gente teve que ficar uma noite a mais. Voltamos pro hotel, dormimos mais uma noite aqui em Mykonos. E agora a gente tá indo pra Santorini. Bora lá? E aí pessoal, café da manhã em Santorini, com essa vista linda, deu com essa cara de sono, mas como sempre as coisas aqui muito incríveis. E olha só que demais o iogurte grego em loco, olha isso aqui, olha a consistência desse iogurte, olha isso. Quem vier à Grécia não pode perder esse iogurte, porque é incrível, eles fazem com leite tipo A. E essa bolinha aqui, vale a pena a gente copiar isso aqui, viu? Isso aqui é uma bolinha de sementes, tem semente de abóbora, tem semente de girassol. E eles fazem esses bolzinhos e colocam num pote para servir com iogurte. Então, como que a gente pode fazer isso aqui para dar liga? A gente pode dar liga com isso aqui, com néctar de coco ou com mel, para poder colocar no iogurte. Aí eu pedi para ela um omeletão, sem nada, puro. E frutas, tinha várias frutas, eu peguei melancia e melão e um cafezinho expresso. Eles fazem um suco de laranja aqui sensacional, na hora, mas eu não tomo muito suco de laranja, então nem pedi. Mas é simplesmente sensacional a comida deles aqui. E aí pessoal, ó, paradinha estratégica para almoçar. Eu já tinha vindo nesse restaurante ontem e resolvi voltar porque eu gostei demais da comida. E ontem eu não pedi entrada, hoje eu pedi porque estava com um pouco mais de fome. Mas ela veio trazendo uma cesta de pão, eu falei, não precisa, porque se tá quente acaba comendo. Então eu pedi uma truta defumada e não tá frita. Uma saladinha de alface, tomate, rúcula, funcho, eles colocam funcho em tudo, tá vendo? Isso aqui é funcho, colocam em tudo. E aqui tem um molho tártaro, mas geralmente eu não pego esses molhos não, a gente nunca sabe o que colocam. E esses molhos às vezes são cheios desses temperos prontos, muito ruins aí, que eu não gosto muito de usar. Mas vou experimentar, só para saber qual é, porque eu acho que em viagem experiência é o que vale a pena, né? E para tomar,
A boa e velha água com gás, melhor bebida. Água com gás e limão espremido. Vocês me perguntam se dá para controlar a carga glicêmica em viagem, se eu passo vontade. Olha como é simples. Eu pedi um peixe, esse aqui é um peixe assado, com um monte de legume. E vocês estão vendo, carga glicêmica baixa dessa refeição. Uma delícia, tudo que eu gosto está aqui. E pronto, sem dificuldade. Dá para viajar, dá para comer bem. É só saber pedir. Tinha um monte de massa, macarrão, purê. Ou seja, a gente vai viajar 12 dias. Você vai pedir 12 dias de massa, macarrão, não dá. Um dia ou outro, não tem problema, mas é bom dar uma seguradinha, né? E aí, pessoal, final de tarde lindo aqui em Santorini, no meu último dia de férias. E eu tô feliz da vida de compartilhar isso com vocês. E agora eu vou sair para jantar e vou compartilhar o pôr do sol mais lindo do universo. Vamos lá ver? Imagination fuels my creation. Press on the gas, going fast, cause I'm running out of time. E aí, pessoal, que lindo, né? Vocês viram que pôr do sol espetacular. E eles são tão espertos que depois do pôr do sol que eles trazem o prato. E eu tinha pedido há muito tempo. Esse molho aqui em cima é o wasabi do salmão. E aqui é um arroz basmati, que parece que está muito bom. We'll be right back.